José, o dono do túmulo. Fomos até Caifás. Caifás? Tomé, não sabe que Caifás pagou testemunhas para mentir sobre o mestre? Talvez ele o tenha comprado também. O que tu disseste? Você o traiu. Como Judas o fez? Simão, Tomé, parem! Simão, parem, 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 parem. Tomé não nos traiu. Olhe, Tomé, não devemos chamar atenção. Sabes disso? Sim, me arrisquei, mas valeu. Colocaste as nossas vidas em perigo. As de todos nós. O que devemos fazer? Devemos ir embora. Imediatamente. Devemos esperar. Esperar? Esperar pelo quê? Não sejas tão impulsivo. Jesus disse, não se turbe o vosso coração. Na casa de meu pai há muitas moradas. Jesus te contou isso secretamente. Ele deixou um mapa para que tu pudesses encontrá-lo no reino de Deus. Deves procurar dentro de ti mesmo. Onde? Onde? Tomé, por que tu não paras de acreditar somente no que podes tocar? Como isso? Devo descobrir o quanto Jesus sofreu? Não, para! Para! Tomé! Irmão. Eu sei o quanto sofrestes, irmão. Mas nos torturarmos não porá um fim ao nosso sofrimento. Devemos aprender a sentir sua presença, que está dentro de cada um de nós. O Espírito do Filho de Deus. Deus, o que permite que isso aconteça ao próprio filho? Tomé. Maria. Por que não me entendeis? Eu amava Jesus tanto quanto vós. Temos que honrar sua memória. É por isso que fui até Caifás. Caifás está pensando em nos deixar levar o corpo de volta à Galileia. Temos que levá-lo de volta para casa. Como pode ser isso? É uma armadilha. Para nos levar para fora. Para nos levar até o sepulcro. As mulheres. As mulheres já foram para o sepulcro para embalsamá-lo. Somos covardes para deixar as mulheres irem. Acalmai-vos. Nada pode acontecer a elas. Não estão na lista. Madalena. O que aconteceu? Onde estão as outras? Fostes atacadas. O Messias. Fale, Madalena, fale. Ele se foi. Como ele se foi? Ele se foi. O corpo dele não está mais lá. Roubaram o corpo do nosso mestre. Quem roubou? Eu não sei. O túmulo estava entreaberto. E onde estavam as guardas? Não havia sinal deles. Viste o quanto a palavra dele vale? Foste trapaceado. Onde estão as outras? Ainda estão lá. Vamos. Esperai aqui. Se não voltarmos, sai hoje à noite. Não procurai por nós. Não procurai por nós. Tomé! Vou com eles, não podes me impedir. Vistes alguma pessoa? Não, ninguém. Certeza, deves ter visto alguém. Os sacerdotes, os romanos. Alguém? Ninguém, Tomé. Ninguém. Vamos. É verdade. Ele não está aqui. Tu não sentes a paz? É como se a morte tivesse sumido desse lugar.
precisaram de muita força para fazer isso. Eles queriam humilhá-lo, destruí-lo, mesmo depois de morto. Não há sangue, não há sinal de luta, nada. E os guardas simplesmente fugiram. Então parece que eles levaram o corpo, mas deixaram a mortalha. Ladrões de túmulos. Não. Não havia nada para roubar. O mestre estava aqui. Ele valia mais que tudo. Sim. É por isso que devemos encontrá-lo. Todo esse trabalho, Tomé? Pelo menos estamos tentando fazer alguma coisa, João. Talvez devêssemos lembrar de suas palavras. Ele nunca mentiu para nós. Nunca duvidei de suas palavras. Tem certeza, Tomé? Os romanos podem voltar. Devemos ir. Ele pensa que sabe de tudo. Cada um de nós lembrará do Messias do nosso jeito. Sim. Podem estar nos vigiando agora. Vamos! Vamos, João! Vamos! Há rumores de que os romanos estão com medo de que ele seja lembrado. Sem um corpo, quem poderá dizer que ele um dia existiu? Quando falarmos dele, quem vai acreditar em nós? Tolos, mas determinados. Isso foi o que José de Arimateia disse de nós. Disseste a ele onde nos escondemos? Não, não. Eu sinto muito, Tomé. Acreditaste em um amigo dos romanos. Onde está José? Ele não está aqui. Foi chamado ao palácio por Pôncio Pilatos. Fomos traídos. Ainda não tiveste o suficiente? A luz parecia um sol e havia muita luz. Estás brincando comigo? Estamos esperando. Levai-o daqui. Certificai-vos de que ele não fale com ninguém. Ele é louco e perigoso. Tu disseste que não tiveste contato com o grupo de discípulos. E que não sabes o que aconteceu ontem. Eu já disse, não sei nada sobre isso. Estás mentindo. Nós seguimos você. E tu? Estás disposto a me dizer a verdade? Sim, procurador. Sim. Ótimo. Devemos ir ao sepulcro. Levem os dois. Por que choras? Por quem procuras? Mestre. Maria Madalena. Não.
mas felizmente eu consegui despistá-los. Madalena, o que houve contigo? Eu o vi. Quem vistes? O mestre. Viste o corpo dele? Ele está vivo. E ele falou comigo. Tem de certeza. Onde foi isso? Eu voltei ao túmulo. Eu estava desesperada. Era ele. Ele me pediu que trouxesse a novidade aos seus irmãos. Ele ressuscitou. Voltou do reino dos mortos? Ele nos disse que voltaria. Tocastes nele? Eu abracei seus pés. Mas ele me disse para voltar para vós. Pedro, não pode ser verdade. Espera, Simão, espera. Não acreditais em mim. Não foi um sonho. Eu juro, ele chamou por meu nome. Talvez tenha sido um homem que te conhecia e queria fazê-la de bomba. Era o mestre. Sabes que ele prometeu retornar? Sim. E também sei o quanto todos nós esperamos por isso. Mas Maria, se ele voltasse, ele apareceria para o Pedro, para João, ou para Simão, ou para a mãe dele. Ou até para mim. Maria, por que o mestre apareceria? É verdade. Irmã, onde está seu coração? Foi embora com sua fé? Tudo isso foi profetizado. Ele ordenou que descansássemos enquanto ele ficaria de guarda. Estávamos dormindo ao redor do fogo quando de repente fomos rendidos por um bando. Quem eram eles? Bem, eram os discípulos do homem. Nossa. Conseguiste reconhecê-los? Estava tarde, mas sim, eu vi Longinos falando com um deles e eu o reconheci como discípulo. Então, quando eles tiraram o corpo do Nazareno do túmulo, eu os ouvi gritando seu nome como um grito de guerra. Jesus! Isso é um ultraje! Jesus! Tu dormiste no serviço? Não.
Tu tens sorte de eu não mandar crucificar-te. Sai da minha frente. Estás pronto para falar comigo agora? Já respondi tuas perguntas, é tudo o que sei. Como ousa falar com o procurador de Roma assim, judeu? Se agiste por compaixão, cometeste um grande erro. Essas pessoas não pagaram tua confiança. Por que eles roubariam seu corpo? Um aviso de rebelião. Eles querem criar um mártir aqui. E tu és um deles. Não, eu não sou. E isso é um absurdo. Mesmo? Por que Caifás disse para mim que foste até ele com um deles e pediste permissão para remover o corpo? É verdade. É importante saber o que há na mente dessas pessoas. Mas tu mesmo não farias isso para o bem deles? Aparentemente tu o fizeste muito bem. Quero que me digas onde estão e o que fizeram com o corpo. Eu não tenho ideia. Quando saímos do templo, o homem fugiu e eu não o vi de novo. Tu ainda estás mentindo para mim. Mais alguns dias numa masmorra romana e você implorará para que o ouçamos. Está certo. Vamos. É tudo mentira. Por quê? É o que vamos descobrir. Vamos. Por que inventaram tudo isso? Primeiro para esconder o corpo, depois para nos culpar, para fazer parecer que somos bandidos esses miseráveis. Os outros estavam certos, seríamos enganados. Caifás te armou uma emboscada? Sim. Tenho que falar com José sobre isso. Acho que ele sabe muito mais do que ele admite. Não há como entrar nas masmorras. Trabalhas no palácio, não é? Podes me ajudar? Qual é o problema, Júlia? Estive pensando no que Maria me disse. Eu acredito nela. Como quiseres, não importa. Entrarei lá contigo ou sem ti. Está bem, eu te ajudarei. Vem hoje à noite. Não, amanhã de manhã. Eu irei ao templo para rezar. Dize a meus irmãos que não os desapontarei. E acredite em mim, Joana. Eu trarei o mestre de volta ou morrerei procurando por ele. E se ele realmente ressuscitou? Então não terei medo de morrer. Agradeçam muito pela libertação da heresia do Nazareno, e orem, orem realmente para que seus discípulos sejam julgados. Eles roubaram o seu corpo, eles querem perpetuar sua memória infame. Por gerações que virão. Isso é mentira, Caifás. Nós não o pegamos. Ele era nosso mestre. Sabes quem o levou? O vendeste para os romanos. Quanto Pilatos te pagou? Quantos insultos fará a Jerusalém? Quantas maldições podem suportar? Amávamos nosso mestre. Vejam, vejam. Essa é a mortalha com a qual o envolvemos. Não pegamos o corpo dele. Não tem que acreditar em minha palavra. Ides até lá e vós mesmos vireis. Sim, ides e olhai. O túmulo foi violado na noite passada por vândalos. Parem-no. Vamos. Parem-no. Venham. Parem-no. Valente, meu amigo. Quase conseguiram te pegar. Vamos. Então lembras-te de mim. Como poderia esquecer? Não tenho nada o que falar contigo. Se tivesses ficado do nosso lado, teu mestre ainda estaria vivo. Meu mestre poderia ter se salvado. Ele não o quis. Ele escolheu morrer, queres dizer? Talvez tenha escolhido certo. Ele é certamente mais útil morto do que vivo.
Não sabe ainda, mas está morto também. Tão morto quanto teu mestre. Meu mestre era um profeta. Tu te recusastes a ouvir a palavra dele. Não nos importamos com profetas. Queremos guerreiros. Seu Nazareno disse que estava preparando um novo reino, que tinha palavras para usar contra os opressores, mas ele não queria brigar. Foi por isso que morreu. Deverias ter sido crucificado no lugar dele. É um bravo homem. Eu respeito você. És melhor que ele. És um de nós. A luta continua e esta é a hora. Seu corpo sumiu. As pessoas estão de braços abertos. Roubastes o corpo dele, não? Somos guerreiros, não somos ladrões. Quem roubou, então? Os corvos, os vermes. Quem se importa? Quem eu? Eu perdi muitos homens. Eu sei como se sente. Mas o sonho acabou. É hora de agir. O povo me adora. Jerusalém logo será nossa. Junta-te a nós. Tu e os outros. Será tua única chance de sobreviver. Estás aqui. Pegue isso, Tomé. E os guardas? Não te preocupes, não prestam atenção aos servos. Trabalhamos duro. E temos até a noite.